Se você não crescer, você fica para trás. Imagina que você cresceu até um certo ponto, né? Beleza. E decidiu parar. E o seu concorrente, ele continua crescendo, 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 crescendo. Chega um ponto em que você ficou para trás. Ficou lá para trás. E não tem como você parar. Não tem desculpas. Chega de desculpas. Vamos mudar essa mentalidade. Dentista, odontologia é a melhor profissão hoje do mundo. E você vai... Por quê? Porque você vai ajudar os seus pacientes a tirar a dor, a melhorar a saúde, a melhorar a qualidade de vida do seu paciente. Isso não há dinheiro que pague. Isso é reconhecimento, isso é valorização.